A ETEC de Barueri está com inscrições abertas para o concurso público para vagas de professores de ensino médio e técnico. As inscrições devem ser feitas até o dia 9 de junho na própria escola. Mais informações pelo telefone 4163-4655. Variedade gastronômica. É isso que acontece no quadro Vale a Pena. Ricardo Escudeiro, através de indicações de moradores, vai buscar em Alphaville o que há de melhor na gastronomia. Dá uma olhada onde ele foi parar essa semana. E aí, tudo bom com você? Vale a pena estar de volta fazendo aquela viagem gastronômica aqui na região de Alphaville. Bom, você gosta de carne de qualidade? Carne Angus? É isso que o Vale a Pena vai conferir hoje. Vamos lá? Indicação do Vale a Pena de hoje é o Dusty Rust, bar, burger e grill. Bom, e uma das especialidades da casa aqui são os assados de Angus. Bom, esse daqui, ó, que eu escolhi, é uma parte do Angus, é a fraldinha. Mas vamos lá, o Angus é um gado de origem escocesa, é um gado tranquilo. Tem a carne macia, não tem nem muita, nem pouca gordura. A gordura na medida exata. Então, a carne tem um sabor especial. Ó, que prato bonito esse daqui. Eu vou começar degustando, escolhi a fraldinha aqui, ó. Vamos lá pegar um pedação aqui para degustar. Ó, que carne bonita. Angus, né? Quantidade de gordura certa. Vamos lá. Aê, nota 10 essa fraldinha de Angus aqui do Dusty Rust. Bom, a fraldinha é conhecida por ser uma carne que tem uma quantidade de gordura entre as fibras, uma quantidade razoável, mas depois que ela é assada, essa gordura espalha na carne e a carne fica, ó, maravilhosa, muito bom. Bom, e você pode escolher no cardápio aqui também, como eu fiz, ó, escolhi a fraldinha com esse molinho aqui, chimichurri. A batata rústica, que é uma delícia também, vem frita aqui com os pedaços, com os gomos de alho também, muito boa. E essa salada César aqui com os croutons aqui, ó, nota 10, muito bom. E assim, se você quiser participar do Vale a Pena, entre em contato com a gente pelo WhatsApp, tá aqui na tela. Pode indicar um restaurante, uma sobremesa, um lugar que você comeu e gostou, que o Vale a Pena vai até lá para conferir. Bom, vou ficando por aqui, terminar minha degustação no Dusty Rust e até o próximo Vale a Pena aí, gente. Tchau, tchau. Vou aqui, ó, essa batata rústica, ó. Obrigada, Rick. E você aí de casa também pode participar, inclusive gravar junto com o Ricardo. Mande uma mensagem para a gente no WhatsApp no número 996540505. Após 3 dias de disputa e 12 especiais, a dupla da equipe Rally Bianchini fecha em terceiro no Campeonato Gaúcho e em quinto no Sul-Americano de Rally de Velocidade. Então, parabéns aí aos meninos. E já começou o maior campeonato amador de futebol e futsal da região oeste. Veja como foi o lançamento do torneio. O futebol amador é um dos pilares dos esportes em Barueri e acontece há muitos anos. É um grande evento, é um grande acontecimento na cidade de Barueri, que reúne mais de 10 mil moradores de Barueri, cerca de 13.500 atletas, 450 equipes de futebol e futsal. É a população de Barueri praticando esporte amador na cidade como forma de lazer e entretenimento. Os jogos acontecem no município de Barueri, que possui uma grande estrutura. Nós temos 11 campos de futebol, são todos muito bem tratados, bem cuidados, com gramados de ótima qualidade, arbitragem,
toda a estrutura, toda a infraestrutura necessária para a realização dos jogos. Os jogos de campo acontecem nos sábados o dia inteiro, domingo o dia inteiro, e o futsal acontece na sexta-noite, sábado e domingo nos ginásios, todos em Barueri. O campeonato amador, todo esse esporte amador, a prefeitura pode patrocinar. Então nós vamos fazer cada vez mais, principalmente as modalidades infantil, juvenil. Em Barueri acontece campeonatos importantes e possui times de ponta como Rinodê e o Oeste, tornando um incentivo, principalmente para as crianças. Chegou o tempo da gente ter 15 mil crianças envolvidas nas escolinhas de esporte, sempre monitorada, orientada por um adulto que gosta do esporte e quer que aquelas crianças tenham uma vida saudável, etc. Isso é fantástico para quem pretende, para quem pensa numa sociedade menos violenta, com mais justiça social, por aí. A abertura do campeonato aconteceu em muito estilo e beleza. Musas que farão parte de alguns times desfilaram com as respectivas camisas e mostraram que o futebol também é coisa de mulher. Para zerar a fila de espera, Barueri vai entregar mais 4 maternais até o final de julho. Elas serão terceirizadas, mas serão acompanhadas e supervisionadas pela Comissão de Educadores da Secretaria do Município. A Galeria de Artes de Barueri sempre traz uma exposição diferente e desta vez está acontecendo a Mostra de Artes Visuais. A Mostra Barueri de Artes Visuais conta com obras produzidas por artistas da região. A Mostra Barueri de Artes Visuais, ela acontece uma vez por ano na Galeria de Artes aqui no Teatro Municipal de Barueri e se pretende reunir um panorama da produção artística, pintura, escultura, gravura, fotografia, da região de Barueri e da região. Reunindo desde iniciantes a profissionais, a exposição traz obras com temas livres, feitas em diferentes técnicas com várias linguagens. Uma parede destinada às obras produzidas com técnica mista, com colagens, com madeira, parecem ser pinturas em tinta, mas elas têm vários elementos adicionados, né? Eu trabalho basicamente com a questão crítica socioambiental, né? Aí os próprios materiais que eu uso, né? Eu não compro telas, né? Tem trabalhos aí como o que está aqui, por exemplo, né? Ele é 99% reciclável, ecológico, né? E uso materiais procurados nas caçambas, no lixo. Uma parede cheia de obras naif, que trazem muita cor e alegria. Naif é a arte mais pura, a arte ingênua, o que sai do coração, de nossas entranhas. É o que não tem academia de arte, nunca teve um contato com a academia para ter uma influência. A influência que tem é o que tem de dentro. Muitos artistas expressam, de uma forma ou de outra, seus sentimentos nas telas. Normalmente eu uso uma foto de referência, ponto de partida, mas nunca essa foto fica igual. Sempre tem acrescentar algo para que ela fique mais atraente. E a intenção do meu trabalho é trazer um pouco de paz, de calma, para tirar as pessoas dessa correria do dia a dia, normalmente, né? Essa coisa de nostalgia e atualidades, coisas que brincadeiras que foram perdidas no tempo. Eu trago toda a saudade do Nordeste, que eu sou do Recife, da cidade de Paulista, Pernambuco. Eu trago tudo que é relacionado à cultura de lá, à alegria do povo, à influência dos carnavais, da seca, o que o pessoal participa de sofrimento, mas nem com isso deixa de ser tão felizes, o povo muito alegre, o povo que explode nas cores. E eu procuro explodir o que está dentro de mim, de tantas cores lindas e puras. Participar de exposições sempre vale a pena, seja pela primeira vez ou não. É uma honra, né? O Edgar me chamou, né? E é a primeira exposição coletiva que eu participo. E é toda uma honra, né? Isso aqui abre portas, né? A gente conhece outros artistas, né? Para mim é muito importante, até porque foi aqui que eu comecei
a minha trajetória artística com curso de desenho, curso de pintura com a professora daqui. E agora, depois de alguns anos, eu estou voltando a fazer uma exposição aqui. Para mim é muito importante e gratificante. É muito bom poder mostrar o trabalho, né? A gente produz e é uma forma de mostrar as ideias, né? E aqui você tem um panorama, né? De todos os que estão produzindo no momento aqui na região. Então é muito legal, muito gostoso. E vai acontecer o 8º Japan Matsuri, um festival da cultura japonesa que acontece em Osasco. O evento será no dia 10 de junho, das 10 da manhã às 22 horas e no dia 11, das 10 às 20 horas. Mais informações pelo site japanmatsui.com.br. Assistir um filme é tudo de bom, né? Então vamos ver o que está passando nas telonas de cinema na nossa agenda cultural. So I vow to eliminate them all. And then there was this boy, Jack Sparrow. He took everything from me. Um novo capitão e seu exército de piratas fantasmas assassinos vão tentar matar todos os piratas. E para escapar, Jack Sparrow encontra o tridente de Poseidon, que lhe dá o poder de controlar o mar. I have heard stories of a mighty Spanish captain who hunted and killed thousands of men. No. Pirates. Pirates. I once knew a Spaniard named something in Spanish. He's coming for you, Jack. Where's your ship? Your crew? Your pants? Jack! Move! I'm so sorry, were you still talking? Você entra no lugar e fala, isso aqui foi uma chacina. Amador, um aposentado da antiga carreira de pistoleiro, leva uma vida solitária, até que um jovem lhe procura para trabalhar devido à sua fama. Você vinha andando com a vítima até aqui? Isso. Cortava a cabeça? Não, pra que eu ia fazer isso? Modéstia à parte, não tinha pra ninguém. É que você não tem cara de pistoleiro. Já conheceu algum pra saber? Você tem certeza que não está planejando um comeback? Porque se tiver, a gente vai ter problema. Inflação atinge esse mês seu nível mais elevado. Um novo plano para conter a inflação. Como novo ministro da Fazenda, como o senhor pretende salvar o país? Gustavo, você reprovou a turma inteira na prova final. Gustavo Franco é um crítico feroz à política econômica. Ele é adepto de um choque fiscal de forma que seja criada uma moeda forte. Eu posso não querer ir, você pensou nisso? Você me fala em Brasília? Não há limites para o que vocês podem conquistar. Vocês serão uma equipe única, fechada, um bunker. Sua tela de trabalho é o Brasil. Duas moedas ao mesmo tempo no mercado? Por que o povo iria acreditar nisso? Essa ideia é linda, mas utópica. Há um jeito. Cadê o plano? O Itamar quer o plano pra já. A moeda nova pode ser criada por etapas. Preços e salários por URV. Todo mundo vai querer converter pra nova moeda. E para comemorar o Dia do Meio Ambiente, Barueri vai promover no dia 4 de junho a Pedalada Verde, com saída às 9 horas da manhã em frente ao ginásio José Correia. E o dia vai continuar no Parque Ecológico do Tietê até às 16 horas, com muitos shows, barracas e sorteios. Vale a pena aí conferir. Mais informações pelo telefone 4199-1500. Bom, o Alfa Channel News fica por aqui, mas você pode nos enviar fotos, vídeos ou sugestões de pauta através do nosso WhatsApp no número 996540505. Eu fico por aqui. Até a próxima!